A roupa, ela é uma expressão do ser. Ela é uma expressão do seu pensamento. Ela não é uma expressão dos seus trejeitos. Entendeu? Ela não é uma expressão, como posso dizer assim, eu acho que eu quero vestir assim, vou assim, entendeu? A sua peça, antes dela sair do seu guarda-roupa, antes de você ir comprar ou você customizar ela, você pensou num bagulho que você viu desde que você nasceu. Ela é uma customização dos seus pensamentos, ela é uma vivência. Então, assim, se minha vivência é parecida com a sua, olha lá, é porque a gente veio do mesmo canto, entendeu? A gente vem da quebrada. Pelo começo, a identificação dos Mizuno vem de muito, muito, muito tempo, entendeu? Desde que eu tinha 13 anos, porque na escola já era um objeto de troca e já era uma moeda de troca, entendeu? Já era um item que você já era outra pessoa, entendeu? O pessoal já te olhava diferente por você ter um tênis de R$ 1.000, entendeu? Já era um item na escola que você, meu, era você que nem você tá de moto. Mano, a gente estudou sempre em escola pública. E que as meninas usavam? Planet, os meninos usavam muito Lacoste, Ciclone, os meninos usavam bastante. Nossa, então a gente cresceu vendo todo mundo usar Planet, Gugu também usando muito, Sal e Pimenta. Planet fez na nossa vida desde que a gente era criança, mano. Nossa mãe sempre nos levava assim no shopping para andar e tal, aí a gente acabava entrando na loja da Planet. E só que minha mãe não conseguia comprar nada, né? Até porque eram duas crianças pequenas e aí as roupas eram bastante caras para pagar para nós duas. E aí então a gente acabava consumindo outras marcas como Sim. Similares. Similares, que era meio que uma cópia assim da Planet, igual a Código Girls. Que até a gente tem uma polozinha que minha mãe comprou pra nós. Que a gente conseguiu bancar mesmo as peças que a gente quer. Tanto é que agora, hoje em dia, a gente tá correndo atrás das peças relíquias como se fosse retomar o tempo perdido. O que são relíquias? Relíquia significa qualquer objeto preservado para efeitos de veneração no âmbito de uma religião, por exemplo. Não muito diferente, as relíquias da moda periférica são acessórios, camisetas, bonés, relógios, entre tantos outros itens que circulam há muitos anos nas periferias. As características comuns entre elas são o tempo, o valor simbólico, os locais de culto, o público que consome e os locais de revenda. São artigos que possuem mais de 10 anos e continuam sendo consumidos, mesmo sem estarem presentes nos locais de acesso tradicionais, como shoppings e lojas online oficiais. No mundo existem diversos colecionadores. Pensando moda, temos os sneakerheads, que são pessoas que caçam e procuram artigos que estão fora de linha ou edições limitadas para guardarem. Porém, quando a gente pensa em consumidores de relíquias, são pessoas que querem resgatar a experiência de utilizar esses artigos nas ruas. Eles não querem pegar esse tênis e guardar num local muito simbólico. Eles querem novamente reviver a sensação de usar eles transitando pelo mundo. Quem quer os artigos originais vai correr atrás, ele luta por isso, ele batalha, ele trabalha ali, ele vai, chama, eles chamam assim, me chamam no meu perfil, parcelam já em não sei quantas vezes, tá ligado? Lógico, tem manos que já chega no resumo, chega no Pix, tá ligado? Mas esse negócio de falar que a periferia só consome réplica, mano, é por ignorância, tá ligado? Bom, meu nome é Daniel, tenho 23 anos. Sempre morei aqui no Jardim Progresso. Bom, atualmente eu trabalho com a minha loja de relíquias, né, a Kikiland, onde eu vendo artigos que são considerados relíquias, que você não vai achar num shopping, você não vai achar numa loja, que normalmente se acham essas roupas, entendeu? A gente corre atrás mesmo para conseguir alguma fita, tá ligado? Tipo, não é igual um mano cheio de dinheiro, quer comprar um Air Jordan lá, o cara vai lá no shopping, compra, pá, tá ligado? Tipo, ele tem dinheiro, tá ligado? Pra esbanjar. Não é assim, mano. Tipo, os moleques que nem. Quando alguns clientes me chamam, mano, muitas das vezes os caras, tipo, mano, eu queria muito esse artigo, mano, e tal. Vou parcelar e não sei quantas vezes, mano, tá ligado? Vou ir pagando pouco a pouco, tá ligado? E é isso, mano. A real é que não é porque ele é da quebrada que ele vai consumir só bagulho réplica, tá ligado? Ah, pra mim, eu falo que é uma conquista porque não é algo fácil da gente comprar, a gente que é da periferia, né? Tem meninas que juntam dinheiro para poder comprar, então, tipo, pra mim,
é uma conquista de eu conseguir ir até a loja, conseguir comprar, falar, esse eu vou levar. É, até mesmo eu ter ido na Ciclone agora recentemente e ter conseguido comprar uma saia e uma blusa de frio, que tipo, foi meu, sempre foi meu sonho. Porque eu falei, meu, eu nunca vou conseguir comprar essa aqui. Tipo, quando eu olhava assim, por exemplo, a Giovanna Dibi sempre foi uma das meninas que mais me inspirava, né, como Mandrake. Então, quando eu via assim, ela com o conjunto, eu falava, caraca, meu, que foda, né? Tipo, eu não vou conseguir comprar uma roupa dessa. Então, pra mim, é gratificante eu poder comprar, poder falar que eu tenho, sabe? Tipo, me chamo Luana Maia, tenho 21 anos, nasci ali no Iporanga, né? Cresci no Iporanga e depois, quando eu tinha uns 6 anos, eu vim morar aqui, no lá Natal, Grajaú. Pelo fato da marca ser cara, a gente gosta de estar usando mais, assim como uma Lacoste, que também é cara, a gente gosta. É, uma das pessoas também que eu acho muito legal, assim, são os MCs de hoje, né? O RSP, o Paiva, acho que o Paiva não sei, mas tipo, enfim, né? RSP, esses meninos que estão no auge, eles usam Gucci hoje, cara, tipo, Gucci, eles, como que a gente ia imaginar que um MC ia estar usando uma marca tão cara? É muito caro. Então a gente gosta de esbanjar, a gente gosta de mostrar que a gente tá usando algo caro. E pra gente é legal mostrar que a gente tá ali naquele meio. A gente pode estar ali também. Entendeu? Tem pessoa que tá ali, né? Nas parcelas, mas ela quer estar usando também, entendeu? Ela quer se sentir. Quer sentir que tem um pano bom, sabe? Tipo, ah, eu tô usando algo caro, algo bom. E eu gosto de usar e me sinto bem, é isso, sabe? Pensar consumo periférico é pensar em construção de identidade. A juventude periférica, a Gen Z periférica, utiliza do consumo para negociar com as fronteiras da diferença e distinção, comprando produtos e serviços que não foram pensados para eles. O meu primeiro jaco da Santa fui pegar em 2020, sendo que eu tava no ensino médio olhando o bagulho, querendo, vendo os modelos, lá em 2015, tá ligado? Tempo que eu demorei para conseguir pegar o artigo. Eu tenho 23 anos, nascido e criado aqui, de Jaraguá, e trabalho como eletricista. Usar uma roupa nova, original na quebrada, ou um boot de mil, um bagulho, eu acho que não chega a ser ostentação. Tem mais a ver com autoestima, a pessoa tá ali bem, tá ligado? Não é porque ela tá usando o bagulho que ela tá esfregando na sua cara, entendeu? Consumir tanto, às vezes, tipo, fica estranho pra alguém que não tem condições, tipo, tá ligado? E causa estranho, mano, quando você vê uma coleção dessa. O bagulho é louco. Mas aí cai naquele bagulho de quanto tempo a pessoa tá querendo aquele artigo, quanto que ela correu atrás pra conseguir. Pra nós aqui tudo é mais difícil, tá ligado? Mas a ideia mesmo é que quando a gente tá usando uma roupa de marca ou algo assim, a gente tá buscando mais um pouco da nossa origem mesmo, das nossas vertentes, da nossa essência, tá ligado? Eu cresci vendo e ouvindo, e querendo ou não, eu não necessariamente porque essas pessoas que eu ouço ou vejo moram ou são melhores de vida, não necessariamente, mas são coisas que eu me identifiquei e eu uso porque eu realmente gosto. As histórias que minhas roupas contam, elas vêm de muito. Ela vem muito centrada basicamente disso, tá ligado? Tipo, hoje o que, que eu. Essas roupas que eu tô vestindo é basicamente tudo consumida baseada no que eu vivenciei, cresci, escutando, vendo, ouvindo, que eu olhava e tipo, sempre quis ter e quis me inspirar e quis ser e tive como referência, tá ligado? Cresci ouvindo muito funk que tipo, a gente levantava essas peças como um trunfo, tá ligado? Tipo, grandes, pequenas coisas com grandes significados, tá ligado? É basicamente isso, tipo, com um Mizuno, tá ligado? Tipo, uma peça da Ed, tá ligado? Igual, tipo, esse conjunto aqui, tipo, eu sonhei desde a minha infância de ter, tá ligado? Tipo, eu ouvia, tipo, o Dedê cantando a missão de com água de coco, citando a Ed Hardy nas peças, tipo, porra, mano, eu sempre quis ter uma Ed, tá ligado? Tipo, desde quando eu cresci, eu fui até agora, depois de velho, trabalhando igual um louco, tá ligado? Então, tipo assim, uma peça, um conjunto que eu tô vestindo igual esse que eu tava citando, basicamente, ele vai muito mais além de só estética, tá ligado? Conta uma história isso aqui, tá ligado? Tipo, conta uma. Tem uma narrativa na minha vida, tem uma importância, porque eu tô usando essa blusa, eu tô usando esse tênis, tô usando esse boné. Tipo, porra, eu lembro que eu era molequinho, eu, tipo, eu vi os moleques andando de crochê, eu falava, caralho, eu queria ter um boné de crochê, mano, mas eu não tenho dinheiro pra mandar um maluco pra fazer, tá ligado? Porque eu tinha que estar comprando
Eu tinha que estar juntando dinheiro para comprar mistura para botar dentro de casa, basicamente. Um destaque importante é para a música periférica. Ela irá nos ajudar a compreender tendências de consumo. A música periférica tem uma importante função, que é contextualizar vivências do cotidiano periférico no mundo. O que isso significa? Quando ouvimos a frase "A favela venceu", quem a canta está se posicionando no mundo, descrevendo quais foram os caminhos e projeto de vida que permitiram ele chegar onde chegou. Entendendo o consumo de música periférica, compreendemos as redes de influência e tendências de consumo de moda nas periferias. Essa 24K aqui, eu comprei ela e, mano, vou ser verdadeiro, sempre quando criança eu quis ter, porém, desde então, ela tem valorizado mais do que carro, mais do que qualquer coisa. Então, esse é um dos principais fatores, irmão, a valorização do artigo. Cada vez mais ele tá mais valorizado e ele é um bagulho que, mano, meu coração, mano, você é louco, sempre quis ter. Então, hoje eu tenho uma certa condição, tá ligado? Eu quero, por exemplo, ter uma coleção, ter uma certa quantidade de lupas que eu sei que, porra, mano, não é por status, não é por ostentação, é porque eu sempre quis ter. E hoje, por eu estar correndo atrás, tá ligado? De ter uma condição, eu tenho um objetivo de ter uma coleção e eu vou realizar, tá ligado? Isso daí, irmão, é desde o moleque da periferia, que quando ele começa fazendo ou trabalhando ou fazendo qualquer tipo de coisa, jogando futebol e tal, irmão, ele tem um sonho, tá ligado? Meu sonho desde moleque, irmão, era esses tipos de artigos, tá ligado? Como eu falei, eu sempre gostaria de ter uma camiseta de time. Essa da Rússia aqui, ela é uma camiseta de 2013, mano. Muito antiga. Para muitos é só mais uma camiseta da Rússia. O Bernini não. Ela é uma peça muito especial da Eurocopa e em si tem toda uma trajetória, toda uma história, um valor simbólico, tá ligado? E é a mesma coisa quando a gente fala de um Profi 1, de um boné croata. Por exemplo, esse bonézinho aqui, eu tenho o prazer de falar para vocês que eu entreguei na mão do MC Kev, que é um dos maiores ícones do funk dessa nova geração que a gente teve. E não só de ter entregue pra ele um boné desse valor simbólico, tá ligado, irmão? Mas de ter conseguido acessar a um artista pelo fato de um produto que não é encontrado no Brasil, não é encontrado no mundo. Já faz... esse aqui é de 2007, tá, né? Tá em 2019 foi quando eu levei pra ele. Então é 12 anos. Você não encontra um artigo desse aqui de qualquer lugar, tá ligado? Então a gente teve que garimpar. Artigo que eu mais gosto, que acho que eu mais almejei minha vida toda mesmo, foi a Juju, mano. A Juju Ori é um bagulho que, tipo, um bagulho épico, um troféu, tá ligado? No meu primeiro estágio eu comprei uma Plasma, terceira geração, e desde então não largo, tá ligado? É uma conquista. Às vezes, se eu for ver, eu olho com muito mais carinho pra uma lupa do que pro meu carro, se for ver, tá ligado? É um bagulho muito mais... você tem um apego no artigo, tá ligado? No universo das relíquias, existe um exemplo que nos ajuda a compreender, de maneira geral, todo esse ecossistema. Ele é o Mizuno Wave Profi 1. Lançado em 2011, é um tênis extremamente cobiçado no universo do mercado das relíquias. Um detalhe importante é que na época de lançamento, em 2011, o tênis custava cerca de R$900. E foi consumido em massa por periféricos que na época tinham um piso salarial mínimo de R$510. Os discursos que segmentam as escolhas de consumo a partir de renda per capita não levam em consideração as tantas e diversas estratégias desse público consumidor que se esforça para marcar sua presença na sociedade. Em 2022, segundo o Datafavela, as periferias brasileiras movimentaram mais de 200 bilhões. As tendências costumam ter uma duração média entre 2 e 5 anos. As megatendências têm uma duração um pouco mais longa, entre 7 e 10 anos. Quando olhamos para o comportamento de consumo de relíquias no Brasil, percebemos que elas vivem há mais de 13 anos. Suavelados, que tem 28 anos hoje, viveram o lançamento desses produtos lá entre 2009 e 2012. Mas devido à sua idade e ausência de liberdade financeira, não conseguiram comprar na época de lançamento. Porém, percebiam que na sua comunidade era extremamente valoroso ter aquele artigo. Mas hoje, compram através do mercado de relíquias. Quem tem entre 15 e 18 anos hoje, anseia por comprar essas peças e quando alcançar liberdade financeira, irá consumir. Esse tênis, em um estado bom ou restaurado, pode chegar até R$3.000. Diante o tamanho da demanda de busca e a escassez desse produto, o mercado de réplicas compreendeu esse movimento
e passou a produzir o Mizuno Pro 1. Mesmo depois de 12 anos do lançamento desse tênis, a Mizuno nunca lançou uma edição comemorativa a esse modelo. Porém, o mercado de réplicas e todo esse ecossistema, essa comunidade, tem movimentado esse artigo pelas ruas do Brasil novamente. Então, muitos dos meus clientes compram comigo mesmo e valoriza a peça, tá ligado? Quer usar em todo canto, quer usar em todo rolê. É um negócio que, tipo assim, eles dão sangue ali pra comprar e quando compra, mano, quer usar em todo canto, não tem jeito. Lógico, vai ter um outro que não quer usar em todo lugar, dependendo da ocasião, não vai usar um jaco ou não vai usar um boné. Mas, mano, a grande maioria, eles ficam meio que fissurados, assim, pela marca, pelo estilo. E, mano, eu quero mostrar que eu tô com esse jaco, tá ligado? Eu quero que as outras pessoas vejam que eu tô com um artigo aqui que vale uma nota, tá ligado? Eu acho que hoje em dia tem muito isso, principalmente nos bailes. Falar pra você que é de rádio pra mim é um vício. Perguntar pra qualquer um aqui, o povo me conhece na quebrada porque eu vou pro trabalho e tô usando o jaco da Ed. Começa na touca, depois vai pra um jaco. Aí já vem a prata logo em seguida, aí não tem como. Posso misturar outras marcas também, porque eu não ligo pra isso, tá ligado? Mas a Ed Hard pra mim virou uma tatuagem no meu corpo. Boa rapaziada, meu vulgo é Marconi. Sou daqui da região da Zona Sul de São Paulo, Grajaú. Os Mascarados SP começou em 2020, 2019, por aí. Meu hobby, antigamente era mais jogar futebol. Mas depois que eu larguei de uma parada, tive o conhecimento da marca da Ed também. Aí eu comecei a encostar nos bailes. Aí não tem como, virou vício. Aí foi um final de semana, outro, mais um. E aí um final de semana foi levando a outro. E estamos aqui até hoje. O artigo que não pode faltar no guarda-roupa do bonde é a touca. Você pode ir pro baile de chinelo, mas só tá no bonde quem tá com a touca. A gente vai pro baile pra curtir o baile aí. Eu tenho uns vídeos que tem gente atrás de mim usando boné normal, eu tô balançando lá, pá, curtindo o baile. Tem um menor que nem tá de touca e tá balançando a cabeça junto comigo porque é um negócio que envolve, entendeu? Porque muito se fala em streetwear, os caras falam de um bagulho que você não vê na rua, um bagulho louco, tá ligado? Isso não existe não, mano. Streetwear de verdade é o que você vai no centro, que você vê na quebrada, que você vê os caras usando mesmo, que você vê 10 caras vestidos igual, aquilo ali é o streetwear, tá ligado? Meu nome é Samara, eu tenho 24 anos. Meu nome é Samantha, eu tenho 24 anos também, a gente é gêmeas. A gente mora em Osasco, mas na verdade a gente mora em Londrina, porque a gente acaba fazendo faculdade lá, então praticamente toda a nossa vida é em torno de lá, Londrina, no Paraná. A gente faz veterinária, nós duas somos da mesma turma. Quando a gente está andando assim, em outros lugares que não são em São Paulo, principalmente, como por exemplo lá em Londrina, onde a gente mora, ou lá no Rio Grande do Sul, onde a gente já morou, a gente percebe, não só pelo nosso jeito de vestir, o jeito de andar, o jeito de falar. Semana passada mesmo, quando eu estava fazendo uma prova lá na universidade, lá eles exigem um jeito de você falar academicamente, que não, é um jeito que a gente não consegue, não dá. O que significa isso? Não conheço essa palavra. E aí a professora meio que quis me humilhar, ela falou, ai, é como você não sabe essa palavra, sendo que até a Juliette, que é uma menina francesa da nossa turma, conhece essa palavra. E aí ela começou a falar, eu falei, mano, tá bom. Nossa, de estresse, né? Tem outra palavra. E no Rio Grande do Sul também aconteceu um caso assim, que uma mãe de uma menina que morava com a gente chegou falando que a gente era favelada, que ali não era nosso lugar. E ela falou palavras muito pesadas pra gente naquela época, que a gente guarda, sabe, guarda no coração até hoje. E isso é uma coisa que deixa a gente muito triste, sabe? Eu não tenho o que fazer. É um lugar que a gente se sente bem, mano, de frequentar, de ir, em Bahia, lá na nossa quebrada, lá em Osasco. É um lugar que a gente, quando a gente vai, mano, a gente é uma felicidade a mil. Não tem outro lugar, a gente se sente em casa mesmo, né? É de igual pra igual, né? É aquele lugar que, mano, é o nosso. É um negócio que a minha mãe até pergunta, né? Marcos, você ganha alguma coisa com isso, saindo e tal? Não ganho nada, entendeu?
Mas o fato de eu colocar minha touca, sair do meu trampo no dia que... Falo, mano, zoado meu dia no trampo, mano. Chego em casa, só tomo um banho, me troco, pá. Trombo os moleques na... A partir do momento que a gente encontra os moleques na estação, já é resenha. Já esquece os problemas. Aí já tá no baile, já coloca a touca e... Esquece tudo ali, você desconta raiva, desconta ódio. Às vezes um passinho no ombrinho que você manda aqui, você tá descontando a sua vida toda lá. E eu volto, tomo um banho, chego em casa no dia seguinte, durmo, acordo tranquilo, pronto já pra outra semana e final de semana que vem mais e vai continuando. Como eu te falei lá no começo, é algo que repete, se torna um vício, entendeu? Rolê de quebrada que deixou a gente... Exatamente. Trajado assim desse jeito, mas quando a gente mais novo não podia ter a condição de ter, mas estávamos presentes nos rolês e depois... Mas eu lembro que a grande influência mesmo veio dos MCs em si, que incentivaram ainda mais o uso desses tipos, mano. E o principal, sim, mesmo foi o MC Kauan de 2013, 14, assim. Tinha o da Leste, tinha o Guimê, mas o principal mesmo era o MC Kauan que fez... E chegou forte aqui em Campinas, eu lembro dos bailes mesmo, os bailes pegavam fogo, tá ligado? E todo mundo de 12 mola, todo mundo de peita de time, assim, bem chave. Quando não era Kiki Silver, tá ligado? Ô, Clay, isso aí não pode faltar. Quando eu falo que as relíquias não são nada distantes de artigos preservados no âmbito religioso, eu estou falando dos locais de cultos delas. Os movimentos de cultura de São Paulo, por exemplo, os bailes funks, são um importante espaço de convivência para celebrar a vida. Como qualquer religião, existem símbolos, leis, maneiras de se portar, de falar e de se vestir. Mas, principalmente, tem uma função espiritual, que ocupa um espaço de manutenção na vida. Seja aliviando tensões, promovendo acesso a redes de acolhimento e a possibilidade de pensar projeto de vida. O baile funciona como se fosse um espaço de culto, como se fosse uma igreja. É ali que esses jovens podem descarregar suas energias do cotidiano. Então, família, esse é um mandrake gay... Na periferia, um LGBTQIA+, dentro de uma favela, é muito mais além do que vocês imaginam, tá ligado? Isso é até um bagulho que eu falo um pouco sobre no editorial que meu e do meu namorado, né? Que a gente existe, tá ligado? A gente tá em todos os lugares, a gente tá em todas as favelas. O público LGBTQIA+, dentro da periferia, é muito grande. Para as pessoas acaba sendo um pouco mais chocante, porque eles acabam tipo, estereotipando muito as pessoas da bandeira, tá ligado? Tipo, geralmente se falam gays, já automaticamente na cabeça de uma pessoa preconceituosa já vai vir que é um menino que tem a voz fina, shortinho, pá, tipo... Só que são várias vertentes. Um cara que aponta o dedo na nossa cara e fala, não, você não pode ser cria, você não pode usar... um Mizuno, você não pode usar uma roupa larga, você não pode usar tipo uma Juliette, um boné de crochê, tipo, pô, você não pode porque você é gay, tipo, automaticamente já estereotipam, marginalizam e são homofóbicos, tudo num conjunto só, tá ligado? Só que a gente não vai deixar de consumir a nossa vivência, a nossa cultura por conta do preconceito, tá ligado? Pô, como assim você não escuta, tipo, Taylor Swift, tá ligado? Tipo, mano, eu cresci ouvindo Da Leste, Dedê, Zóio de Gato, tipo, Menorzinha. Essas são as minhas referências. Eu cresci sendo assim, tipo, eu não tô fingindo ser uma coisa, tá ligado? É simplesmente eu estou sendo eu, basicamente, entendeu? A forma que eu me comporto, a forma que eu ando, esse sou eu, basicamente. Salve, salve, família. Meu nome é Pedro, mais conhecido como Pedraque. Tenho 23 anos. Nascido e crescido aqui, cria da Leste. Cresci em São Miguel Paulista, atualmente moro em Mogi das Cruzes. Sou multiartista, sou modelo, sou criador de conteúdo. E é isso aí, rapaziada. E aí, pessoal, beleza? Sou o Gabi. Meu nome verdadeiro é Gabriel Conceição dos Santos, né? Tenho 22 anos. Estou aqui na minha laje, atualmente eu moro em Itacoaxetuba, já faz uns 14 anos. Também sou modelo independente, sigo aí nesse ramo, né? E também multiartista. Eu quis me afastar muito das minhas origens, do que eu cresci, o que eu acompanhava, etc. Por conta disso, né? Tipo, mano, como assim você é gay? Tipo, é uma raiva. A homofobia, ela é uma coisa tão agressiva, ela é tão brutal...
que ela atinge entre os nossos, né, dos nossos meios, das nossas vivências, e ela quer medir o que podemos ou não vestir. Então isso daí já entra num bagulho muito louco, porque às vezes pode até soar pesado, mas, meu, como assim você tá querendo medir o que eu devo vestir ou não, né? Tipo assim, é uma homofobia muito forte ali, né? Então, tipo assim, durante muito tempo eu não queria vestir uma tal peça porque eu era hétero demais. E eu não queria vestir uma tal peça porque eu era gay demais. Então, tipo assim, eu sofria homofobia nesses dois lados, sabe? Então, o gay, né, na periferia, ele para de ser considerado um ser humano. Ele é um objeto. Então, você vai vestir assim porque eu te vejo assim. Aí, se você tá naquele lado, você vai vestir dessa forma porque eu te vejo dessa forma. E depois de um tempo, eu comecei a encarar, mano, tipo, muito foda-se, sabe? Você não vai conseguir tirar minha vivência, não vai conseguir tirar o que eu presenciei, o que eu já passei, o que eu tive que lutar. Eu coloco isso muito como exemplo na questão até na minha parte racial, né? Não tem como você chegar em mim e falar que eu não tive vivência de preto, sabe? Que eu não sou negro. Porque, assim, toda a homofobia, todo o racismo que eu cresci, que eu presenciei, nenhuma pessoa vai vir e vai falar assim, ah, você não é. Entendeu? Porque, mano, quando eu tava passando, não teve ninguém lá pra falar que eu não era, entendeu? Quando eu tava, tipo, na correria, não tinha ninguém lá pra falar se eu podia ou não vestir. Quando eu comprei a minha peça, quando eu tive que ralar um mês passado pra trabalhar pra comprar uma peça de roupa, você não tava lá, sabe? Eu acredito, irmão. Eu acredito que o mercado ele tem os dois lados, né, mano? O lado periférico é o lado que, com certeza, é o que mais gasta em relação à estética. Em relação a querer se sentir bem, querer se sentir igual, entendeu? O moleque que hoje em dia tá podendo fazer um corre, tá trampando melhor, entendeu? Tá ganhando um dinheirinho melhor, com certeza ele vai querer se vestir melhor, com certeza ele vai querer comer melhor, com certeza ele vai querer viver melhor. A gente fomentou muito em Brasília, em Goiânia, só que, mano, a gente já chegou a vender pra Maceió, lugares bem afastados. Só que, mano, vamos ser verdadeiro mesmo, as regiões que a gente mais acessou é essas centro-oestes aí, onde a gente está, e sudeste. O mercado de consumos de relíquias movimenta uma comunidade gigantesca no Brasil. Em um recorte de 13 anos, surgiram diversos empreendedores, construindo trajetórias como revendedores especialistas, pessoas que fazem revitalização e customização desses artigos de moda. Além disso, um mercado paralelo de réplicas premium que busca atender a demanda desse público que não encontra nos canais tradicionais de venda os produtos que desejam. Não à toa, eu costumo dizer que o Brás aqui em São Paulo está muito mais atualizado em níveis de compreensão de tendências de consumo do que as grandes marcas como Nike, Mizuno, Adidas, Lacoste, entre tantas outras. Que no dia a dia mesmo eu uso a Adidas pro trampo. Só que eu também tô me arriscando a... ou praticamente dando sopa pra ser enquadrado, ser roubado, tá ligado? Não vou mentir também que ultimamente não, ninguém nunca chegou em mim pra querer me roubar, tá ligado? Mas ultimamente o que tá mais chamando a atenção é a questão dos enquadros, tá ligado? Às vezes não sou enquadrado nem porque em questão, tá dando sopa, tá fazendo algo de errado, tá ligado? Às vezes sou enquadrado porque tô usando a prata, tô usando a roupa colorida, tá ligado? O meu jeitão mesmo de andar, entendeu? Então é um negócio que, tipo, entendeu? Então, se você tá com kit caro e você quer tá ostentando também, roubando a cena igual a que a gente fala, você já tem que estar ciente que alguma coisa pode acontecer na volta, ou até mesmo na ida, tá ligado? Ou até mesmo durante o baile. No meu caso, pode ser durante eu ir ao trampo, ou voltar do trampo, ou eu ir pro baile e voltar do baile também, tá ligado? Hoje eu vejo que a Planet me reconheceu pelo fato de eu ter feito uma música, né? E muitas pessoas chegaram a comentar que a Planet estava apagada, tipo, ai, ninguém tava lembrando de Planet e tal, você fez a música, agora muitas pessoas querem consumir. Eu não vejo tanta valorização, tipo, uma valorização mesmo, eu não vejo, porque eu dou muito nome pra marca, tipo, hoje eu dou muito nome mesmo pra marca. Eles chegaram sim a me dar peças e tudo mais, mas e se eu não tivesse iniciado? Porque quando eles me chamaram, eu falei assim, vamos fechar um trabalho? Então, tipo assim, se eu não tivesse iniciado isso, eles estariam me valorizando mesmo? Entendeu? Então, pro clipe também foi a mesma coisa. Eu falei, preciso de peça, preciso daquilo. Eles até falaram mesmo que ia ajudar, né? Nesse próximo clipe e tal. Faz isso, faz aquilo. Então, tipo, eles pediram pra mim fazer uma música. Então, tipo, eu fiz a música e tudo mais, mas eu não vejo uma valorização.
Tanto que eu acho que eu sou uma peça que falta na planeta, tipo isso. Acho que foi esses dias, essa semana, eu vi uma foto onde estavam as modelos da Planet e tal, numa sessão de fotos e tal, pro carnaval, e tinha um espacinho, eu falei, cara, só faltava eu ali. Tipo, é só uma peça que falta. Porque assim as meninas vão sentir um reconhecimento, as meninas daqui, da periferia, vão sentir esse reconhecimento, tipo, essa menina aqui é uma menina que é minha referência. Então, tipo, tem uma pessoa que é minha referência dentro da marca e eu prefiro... Eu me sinto mais à vontade de consumir porque tem uma pessoa que é uma referência minha que tá ali dentro. Que no caso sou eu, Mandraka. Então, tipo, acho que é só a peça que falta. Uhum. E eles não veem, sabe? Eles poderiam ver, tipo, falar, não vamos encaixar porque o nosso público também tem esse público aqui. Não só meninas que usam vestido, com juntinho, e as meninas que usam as polos, entendeu? A calça mais apertada, a calça flare, enfim, né? Sabe, tipo, por que não? Só um por que não? Por que não da gente não estar ali no meio de representar também, sabe? E eles sabem que o maior público é a gente, eles sabem disso porque eles veem, né, nos consumos, qual shopping mais consome. Vão se dizer, ah, o Interlagos é o que mais consome. Interlagos tem muita periferia no Interlagos. E, enfim, eu não vejo tantas meninas assim usando... não usando o Planet, né, da periferia. Vejo muitas meninas usando e não vejo também muitas pads, né, como eu citei. Não vejo tantas meninas pads usando o Planet. Eu, sinceramente, nem vejo as meninas pads usando. Não vejo usando um vestido e tudo mais. E eles pegam até mesmo influencers maiores. Nossa, tenho muito que citar isso, cara. Por exemplo, a Vanessa Lopes. A Vanessa Lopes não tem cara de Planet, tipo, isso é nítido. Foi muito em questão a... em questão dos seguidores, em questão de ser a Vanessa Lopes, não por ela consumir, entendeu? Talvez valeria muito mais apenas eles me contratarem do que contratar a Vanessa Lopes. Então, tipo, eu não vejo que a Vanessa Lopes me representa na Planet de jeito nenhum. Inclusive, ela até chegou a colocar um Mizuno nela e tudo, sabe? Falei, não, péssimo, não combina. Eu falei, tanto que se fizessem ela mais de vestido, assim, dessa forma, assim, ela se encaixa. Mas agora, colocar um Mizuno nela, colocar um cropped, uma calça e falar, pô, e você entra nisso? Não. Não concordo. Eu não acho legal, não me representa. Inclusive, ainda quando eles lançaram, assim, eu fiz até um history falando, tipo, gente, eu não consigo ver a Vanessa Lopes me representando. Tipo, não. Eu já cheguei aí até na loja da Planet e tipo, perguntar como fazer pra fechar parceria. E eles falaram na época, não, a funcionária, né? Eu não vou culpar a Planet porque não tem nada a ver. Mas, tipo, a funcionária chegou a falar, ah, então, você tem que ser, tipo, assim, ó. E apontou pra uma das meninas que tava sendo modelo no painel. E, tipo, eu me senti muito ofendida. Porque, tipo, eu olhei e falei, caraca, ela tá me comparando. Então, tipo, eu não é porque eu tô usando uma roupa assim. E no dia ainda eu tava com Mizuno e tal. Então, tipo, eu falei, caraca, eu tô usando uma roupa assim. E se eu tivesse chegado de vestido, se eu tivesse chegado sem prata... Sem um colar, um brinco. Se eu tivesse chegado bem natural ali, vamos dizer, ela... Não, então, só chamar fulana. Entendeu? Porque ela nem chegou sequer a olhar o meu perfil. Sabe? Tipo, ah, deixa eu ver quantos seguidores você tem. Vamos ver, né? Vamos tentar. E aí, quando eu fui esses dias, né, pegar algumas peças lá pro clipe, elas me queriam, e foi na mesma loja. E elas me queriam lá pra fazer publi. Então eu falei, cara, como... O mundo dá voltas, e sim meses. Porque hoje elas me querem porque eu fiz uma música, porque eu tô subindo a marca, porque muita menina quer comprar, entendeu? Então, tipo, né? Eu falei, eu me senti muito ofendida. Muito ofendida. Tipo, eu não sou que nem aquelas meninas, elas não é uma referência pra mim. E não tem por que você me comparar com elas. Não é mais fácil você falar, eu não sei, e pronto, do que você tentar. Ó, você tem que ser assim pra você entrar aqui. Entendeu? Eu acho que não. Eu posso entrar em qualquer lugar e sem ser julgada pela minha roupa. Se é um cara que já tem um perfil independente, irmão, geralmente a grande parte é negra dentro da favela. Mas, querendo ou não, não é só a cor. Só que isso aí interfere sim. A ideia mesmo que a gente foi comprar um calçado, irmão, independente do calçado, o cara não me deu uma atenção. Fiz questão de comprar, só que na hora ele veio falando assim, ô, você vai me dar a comissão? Vai me passar a comissão, alguma coisa assim do tipo? E nessa daí eu falei pra ele, falei, irmão, você não me atendeu? Então é isso, a pessoa quis me atender depois que eu paguei,
pra ganhar uma comissão. Então, ali eu já me senti maltratado, tá ligado, irmão? Só pelo meu estereótipo, tá ligado? Então, tipo, isso aí é muito ruim, tá ligado? A gente é um público, e é um público que merece respeito, entendeu? Porque é um público que consome a marca já não é desde hoje. A gente tá fomentando a marca já são 12, 13 anos direto, entendeu? Então é um público que merece reconhecimento, é um público que merece... Não, calma aí. Por que o moleque tá fazendo tanto sucesso? Por que o moleque tá tendo aluno? Diante de um Brasil tão diverso, múltiplo, como marcas, produtos e serviços se relacionam com esse público? Entre janeiro e dezembro de 2022, o investimento publicitário no Brasil atingiu um patamar de 74 bilhões, um crescimento de 7% em comparação a 2021. Mas 58% dos brasileiros não se identificam com propagandas, produtos e serviços. Essa pesquisa reflete como um entendimento equivocado vendido pelo universo de compreensão de tendências e comportamentos de consumo, como trickle down e bubble up, modelos piramidais, não é suficiente para se conectar e construir pontes com a população periférica. É através do consumo e da ausência de representatividade periférica que são construídas tendências que repensam a utilização de produtos e serviços nas ruas brasileiras, muito diferente do esperado pelos criadores desses produtos. Quando pensamos em juventude no Brasil, esse cenário se torna ainda mais distante. A população jovem entre 15 e 29 anos corresponde a 23% da população brasileira. São cerca de 47 milhões de pessoas. Segundo a Unicef, 32 milhões de crianças e adolescentes vivem na pobreza, compondo as classes C, D e E no Brasil. Por que devemos produzir reflexões sobre uma massa da população brasileira que vive em meio à falta e à pobreza? Esta é a pergunta que para dentro dos meios tradicionais de pesquisa de mercado e tendências, e que impede o relacionamento com as periferias. Você já ouviu falar de safari urbano, cool hunter, desk research? São práticas usadas ainda hoje e que norteiam caminhos para criações de projetos, posicionamentos de marca, produtos e serviços no Brasil. Por exemplo, os safaris urbanos são uma atividade onde pesquisadores colocam os pés na rua em busca de identificar e mapear os comportamentos dos consumidores. Porém, a maioria dessas atividades acontece em regiões centrais, como nos Jardins, Oscar Freire, Faria Lima, Higienópolis, Paulista, bairros de classe média alta do estado de São Paulo. E aí fica uma pergunta: quais serão as histórias encontradas por esses pesquisadores de tendências e comportamentos de consumo? Outro exemplo é Desk Research, que é uma pesquisa secundária que utiliza informações já existentes no mundo para pensar, criar caminhos e soluções para projetos. Quem hoje, no Brasil, ocupa os canais tradicionais de comunicação, de moda e comportamento? Quando o assunto é pensar em periferias no Brasil, existem comportamentos de consumo que nunca foram mapeados, ou sequer existem dados sobre eles. Eu sou Wes Xavier, pesquisador especialista em comportamentos de consumo periféricos, e essa série audiovisual etnográfica é sobre um Brasil que movimenta mais de 200 bilhões por ano, mas que ainda não tem produtos e serviços customizados e pensados para atender às suas demandas. No meu ver, eles não consideram a gente como um real consumidor da marca, e é desde quando eu era moleque em si, mesmo não tendo condição, uma das principais metas assim minha era ter pelo menos um Profice. Eu em si vi o Pro 1 lançando, vi o Pro 2, só que eu só fui ter o primeiro no Profice 3, tá ligado? Salve rapaziada, sou o Renato, conhecido como Bernini, tenho 26 anos, nascido e criado em Campinas, interior de São Paulo. Salve, salve família, meu nome é Rose, mais conhecida como Tia Rô, tenho 26 anos, nasci em Miracatu, mas vim pra Campinas pequenininha, então sou considerada campineira. A não continuidade desses modelos que fizeram sucesso é justamente pela falta de valorização do consumidor que realmente compra, tá ligado? Eu falo muito que na época quando essa Juliette foi parada de fabricar também, o pessoal usava que o termo que era usado por maloqueiro, por isso que a Oakley parou de fazer isso e parou de, por exemplo, desenvolver esse tipo de produto, tá ligado? Porque eles diziam que tava sendo usado por marginais e isso iria diminuir e iria descredibilizar a marca, mano. Olha que bosta que os caras falam, tá ligado? Sendo que de outro lado, a gente vê não só as pessoas do cenário, por exemplo, lá nos Estados Unidos usando coisas assim, artigos, mas fazendo collabs com as marcas também, entendeu? Mesmo um pouco atrasado, por exemplo, a Lacoste trouxe alguns artistas para fazer a collab da nova coleção. O funk vindo fazer collab, por exemplo, com a Lacoste. E recentemente, por exemplo, eu vi também a Oakley fazendo um colete da coleção Piet. Então, no meu ver, eu já começo a sentir ou começo a ver
que as marcas estão começando a entender que realmente o público consumidor é a gente. E vendo que o boné, por exemplo, o letreiro da Kicksilver, que não era um modelo que bombou de uma forma muito grandiosa, tá ligado? Foi o que dinamizou. Mano, a Kicksilver não era uma marca dinâmica junto com a Oakley naquela época. E se tornou pau a pau assim justamente por causa da forma como bombou as coleções que eles fizeram, a MCD, enfim. E esse ano agora a gente vai ver, por exemplo, a volta dos bonés letreiros. É muito da hora realmente ver que as marcas começaram a ouvir. Agora é questão de tempo pra gente saber se eles vão nessa direção realmente. E querendo ou não, a gente vai ver outros protagonistas, né, mano? Porque é a própria favela tendo a voz, tá ligado? Salve, rapaziada. Meu nome é Eduardo, mais conhecido como Mizuneira, né? Agora eu e a Débora tá morando aqui no Taboão, como várias pessoas já sabem, que a gente já abriu bastante vagas, né? Eu me chamo Débora, tenho 23 anos, mais conhecida como Senhora Mizuneira, esposa do Mizuneira. A gente trabalha com a restauração de tênis, né? Com o querendo ou não também, eu fui em busca desse conhecimento sozinho, entendeu, mano? Não tinha acesso. Não tinha acesso pra mim e até hoje não tem, entendeu? Então, tudo que eu tô fazendo de marketing pra marca, retorna pra mim, porque é tudo trabalho e suor meu, entendeu? Então, tipo, todas as construções que eu tô fazendo, tudo isso deixa um legado, entendeu? Porque os moleques tá vivendo disso, outras pessoas tá vivendo disso, entendeu? Tá virando sustento de outras pessoas. E desse pequeno movimento pode partir pro ponto muito grande, porque não existe só uma marca. Quem designa as marcas ser grande é o público, é a gente que consome, entendeu? Se hoje a marca X é grande, é porque a gente está fomentando essa marca, a gente está colocando ela na periferia, injetando ela na periferia, fazendo acontecer. Se a Mizuno hoje em dia está do jeito que está, é porque eu estou fazendo o nome das relíquias, entendeu? Tipo, já tinha antigamente, só que como que você vai botar um tênis na rua que vai desmanchar todinho? Entendeu? Então, tipo assim, a estética de você fazer aquilo voltar a ser usado, reutilizar aquilo, dar um novo significado àquilo, entendeu? Traz muita coisa benéfica, entendeu? É um tênis de 13 anos, entendeu? Eu não tô fazendo você ir lá e consumir algo que é novo, que é o que eles queriam. Ele quer usar o meu público, usar o meu conhecimento para fazer o que eles comprar, o que é o quê? De novo, o que tá na loja. Mas não, a gente quer o quê? Upcycling, usar o que é o quê? Antigo, aquilo que é relíquia, aquilo que tem um valor. Não só valor como troca de moeda, mas é um símbolo, entendeu? Tem muita lembrança, é o que eu tô falando para você, não tem preço, tem valor, tá entendendo? E tipo assim, aqui onde eu vivo, onde eu moro, onde eu tenho meus amigos, onde eu tenho meus conhecidos, isso sempre foi um símbolo, entendeu? E outras quebradas do mesmo jeito, senão não teria tendo um aluno que sonhou o que eu sonhei, que quis o que eu quis, teve os mesmos desejos que eu, era moleque, não podia comprar, entendeu? Não tinha condição, entendeu? Então, tipo assim, se eu faço o que eu faço sem estrutura, imagina com a estrutura. A gente fica muito feliz, tá ligado? De ver outras pessoas de quebrada, assim, usando roupa-chave, porque a gente sabe que aquela pessoa conseguiu ter um dinheirinho ou juntou aquele dinheirinho pra conseguir adquirir aquele kit. Nossos pais, nossa família, na verdade toda, elas são nordestinas, interior do sertão da Bahia mesmo. Eles viveram sempre com muito pouco, minha mãe conta pra nós que ela teve uma chinela havaiana, nossa, muito velha, sei lá, uns 20 e poucos anos, a primeira dela, ela andava descalça. E da nossa família sempre foi uma família que teve que sobreviver muito na extrema pobreza mesmo. Então a gente percebe o tanto que eles caminharam pra gente ter o que a gente tem hoje. E a gente percebe o quão privilegiada a gente é comparada a eles. A gente é a primeira da nossa família a ingressar na universidade e pra nós já é, nossa, uma conquista já. Uma conquista. E eu percebo que a gente precisa. O que a gente quer mesmo, na verdade, é dar pros nossos pais aquilo que eles nunca puderam ter. Então, mano, essa é a nossa meta. Se hoje algum desses de sair da universidade, se hoje eu não saio é por causa deles. Porque eu penso, mano, um
Um dia eu vou dar uma casa que eles querem, vou dar um carro, uma moto, o que eles quiserem, mano. Se eu puder bancar, eu vou dar. É esse o nosso pensamento. Quando a gente quer comprar algo ou quer adquirir algo, que até mesmo é caro, é porque a gente quer chegar de igual, sabe, mano? Ter a oportunidade de comprar um relógio caro, ter a oportunidade de ter um carro caro, entendeu? Uma roupa cara, entendeu? Porque muitas das vezes a gente só viu, entendeu? E a luta pra quem não é herdeiro é muito grande, entendeu? Então, por isso que muito favelado quer chegar chegando, entendeu? Pra mostrar que não é dinheiro, entendeu? O nosso brilho brilha muito mais, entendeu? Não tá nas coisas que a gente tem, mas que a gente pode chegar de igual, entendeu? Nossa capacidade é a mesma e todo mundo pode de igual, entendeu? Por isso que direto eu falo, não tem esse bagulho de ai, o seu 01 dos Mizuno, porque amanhã alguém pode me passar, mano. É tudo questão de o quê? Determinação, entendeu? Quanto que a pessoa vai ter de talento, não vai definir onde que ela vai chegar, e sim a determinação, né? Por que a Gen Z periférica investe tanto dinheiro em consumo de moda? Existe um gráfico em formato de círculo que nos ajuda a compreender quais são as prioridades de consumo nas periferias. O primeiro círculo é a subsistência. É pensar estratégias para contornar todas as mazelas e continuar se mantendo vivo. O segundo círculo é o consumo de moda. Para os favelados, periféricos, é o primeiro passo para se pensar projeto de vida e projetar suas individualidades no mundo. É sobre ser reconhecido e percebido. Tudo isso se relaciona com o impacto e danos causados pela colonização no Brasil. Durante o período da escravidão, não ter um calçado, por exemplo, marcava a distinção entre quem possuía a liberdade e quem era um corpo servil, que não possuía a liberdade. Para a Gen Z periférica, consumir é um caminho para se tornar protagonista e ir além da subsistência. É a geração de jovens favelados que utiliza do seu poder de consumo para reivindicar suas histórias e marcar qual mundo eles desejam viver. E desde que comecei, não mudou o foco, que era vestir a própria quebrada. Eu comecei no meu bairro e hoje, mano, com a loja aberta, eu fico feliz de ter acessado, sim, a parte nobre da cidade, que é o Suíça Park, pá, as partes do Cambuí, tá ligado? Mas o grande porte da loja em si, irmão, é as partes mais periféricas realmente. As onde comunidades. Exato, as comunidades onde a gente mora ali no DIC, onde tem o DIC 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O Oziel a gente vende muito, que é uma outra parte grande. A gente tem o Campo Grande, que a gente, querendo ou não, são quatro lados assim aqui da cidade, que é fomentada. Campo Belo. Então é legal a gente realmente não só perguntar, mas ver realmente os clientes saindo vestido e sabendo que eles são de áreas periféricas e a gente tá dando, querendo ou não, acesso para eles consumir não só um produto, tá ligado? Porque camiseta e roupa tem várias lojas, mas um produto de qualidade diferenciado. Isso aí, cara, eu tenho um prazer de falar que a gente veste bem os meninos de Campinas, das quebradas, tá ligado? É igual o Mano Brown fala, só que ele fala no sentido de preto, né? Ele fala, eu comi como preto, vivi como preto, andei como preto. E eu vou resumir isso como favelado, né? Eu comi como favelado, vivi como favelado, andei com favelado, me vesti igual favelado, caminhei igual favelado e fui inserido nesse mundo para ser um favelado. Então, para mim, a vivência de um favelado é isso, entendeu? Ninguém tira, não tem como ninguém querer inventar ou tirar essa história de mim. É uma luta. As tendências nas periferias funcionam muitas das vezes como tradições. São transmitidas de geração para geração. Não é uma busca por algo old, vintage ou cool. É sobre uma busca de um símbolo de vitória e ascensão. O modelo mental da Vivência Lab caminha junto às vivências da rua. Nós falamos com o consumidor real brasileiro. Nossos insights e percepções são conectadas com o Brasil do futuro. A Vivência Lab é um laboratório de pesquisa sobre comportamentos, hábitos e tendências de consumo periféricas. É sobre transitar e pesquisar nos locais de consumo reais do Brasil. É sobre andar e pesquisar no Brasil real. É sobre identificar e mapear creators e trendsetters periféricos para conhecer quais são as redes de influência nas periferias do Brasil.